soube que o Morlan construiu um troço tipo balão. Sobreviveu. Acho que eu tô no lugar certo. Agora, cadê o tal objeto? Quer dizer que chamavam isso de decoração. Eu achei uma dessas em outra ruína. Mas tudo indica que tem mais por aí. E acho que isso faz parte de algum tipo de código. Melhor continuar procurando. Talvez eu encontre o resto. Esse deve ser o tal objeto. Preciso de um código para abrir essa porta. Melhor eu explorar a área da ruína e ver se encontro algo que seja útil. Talvez leve a outra parte da ruína. Mas como eu chego lá? Não consigo puxar. Parece que a caixa no fundo está bloqueada. Tem uma abertura no alto da grade. Pode ser uma entrada, se eu der um jeito de subir até lá. Será que tem como puxar a caixa lá de cima? Se eu separar as caixas, posso puxar a que está mais embaixo. Preciso ficar mais longe primeiro.
caixa não é alto o bastante para alcançar a abertura. O ar tá denso nesse calor. Consegui chegar à abertura agora. Consegui. Não dá para abrir daqui. Vamos ver onde isso vai dar. Oh, saí de novo. O que mais tem aqui em cima? Parte da ruína. Pelo visto, as decorações eram parte de algo chamado promoção de feriado Noites das Luzes. Celebravam as festividades do Velho Mundo, mudando os hologramas na superfície. Mas como? A outra parte do código tá aqui também. Acho que agora consigo abrir a porta.
Peguei. Hora de voltar pro Stemor. Talvez a gente consiga descobrir como isso funciona. Do velho mundo. Parece parte de uma cidade. Dentro do domo. Acho que tô fora do alcance do panorama. Preciso tentar de novo.
Morlun construiu um troço tipo balão. Nossa história continua com nossa heroína, a grande exploradora. A Nora retornou, mas será que ela traz notícias de triunfo ou de desdita? Trouxe o objeto e não foi o único que eu achei. Toma. O velho prosador, com uma fagulha ansiosa no olho e gratidão no coração, segurou o objeto que o tinha ludibriado. O nome disso era decoração. Tem um conjunto. Ah, sabe, alguns exploradores escavaram uma ruína ao norte daqui recentemente. Disseram que viram um treco assim, fora do alcance. Pode ter sido outra dessas decorações. Vale a pena investigar. E assim, o mistério da decoração aumentou. Com que propósito esses trecos foram feitos? Uma tal de promoção de feriado Noites das Luzes. É uma forma dos antigos celebrarem festividades, eu acho. Como banquetes? Por aí. Acho que feriado marcava um evento sazonal. Assim como qualquer banquete no veio. Tem o banquete do primeiro barril, o da fermentação, o de todos os lúpulos. Sempre com bebida, né? Não é surpresa nenhuma pra mim. Enfim, essas decorações supostamente mudavam as luzes na superfície, mas eu não sei como. Eu já vi essa marca. Tinha uma igual num dispositivo que achamos aqui. Talvez a gente consiga ligar as luzes. Hora de descobrir. Qual devo tentar primeiro? Vamos ver essa aqui. Pode deixar. Por que pela forja os antigos celebrariam uma folhinha verde? Ela dá sorte, eu acho. Me fala se achar mais daquelas decorações. Eu quero saber que outros feriados os antigos celebravam.